Um acidente grave envolvendo dois veículos foi na Avenida Segunda Radial com a Eurico Viana, no setor Pedro Ludovico. Segundo testemunhas, Tatiana Damovic, de 32 anos, estava acompanhada do marido, Sérgio Moura Matos, e dirigia em alta velocidade. Muita velocidade. Uma via dessa aqui que não tem como esse condutor andar e eles extremamente velocidade, é o estado do carro que ficou. Segundo informações do condutor da caminhonete, o carro em que estava o casal veio desgovernado pela avenida, bateu no meio-fio, começou a capotar e bateu na traseira da caminhonete e só parou nesse portão. Sérgio e a esposa, que estava com um corte profundo na cabeça, foram levados para o Hospital de Urgências de Goiânia pelo Corpo de Bombeiros. Eu já sofri um acidente, perdi um irmão que disse, capotei o carro, então eu sei como é que é, já vivi isso ao vivo, né, assim, comigo mesmo, já tive essa experiência. Então eu vim aqui, a primeira atitude minha foi socorrer e desvirar o carro e ver como é que eles estavam. E graças a Deus, os dois estão com vida, né? Francismar é o dono do outro veículo envolvido no acidente. Quando eu vi que eles iam entrar no carro mesmo, eu tirei a caminhonete de lado, até que a batida, dá pra ver, foi mais alto, quase na altura da carroceria mesmo. E eu com criança pequena no carro, a pessoa está totalmente abalada, mas ninguém machucou, graças a Deus.